E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês as comprinhas de Natal que a gente fez lá no Sam's Club. E a primeira coisa que eu vou mostrar para vocês é essa granola da marca Tia Sônia. Essa marca aqui, ela é muito boa, ela é maravilhosa. Os grãos são muito crocantes. 800 gramas, estava fresquinho. Eu olhei aqui, ela é fabricada fim de novembro, então assim estava ótimo. A gente é apaixonado por essa granola porque ela é muito mais crocante do que as outras e ela estava num preço ótimo, estava custando R$ 30, 800 gramas. A gente acabou comprando também uma outra, essa marca chamada da Magrinha Granola Amazônia. Tem uns pedaços bem grandes de coco, tem chia, tinha muitas castanhas e a gente comprou essa daqui para experimentar, só para comprar uma coisa mesmo diferente e que a gente não encontrou vendendo em outros lugares. Ela 750 gramas saiu R$ 31, então ela era um pouquinho mais que R$ 1 mais caro que a da Tia Sônia, mas ela, os grãos, ó, gigantescos, parecia assim uma coisa mesmo, granola premium, como diz aqui. Tava muito bom os ingredientes dela, então a gente comprou para testar. Eu acabei comprando manteiga de amendoim, pasta de amendoim. Aqui em Brasília tá difícil você encontrar pasta de amendoim que contém apenas amendoim torrado como ingrediente. Se vocês olharem aqui, o único ingrediente é amendoim. Tá difícil cada vez mais de encontrar esses tipos de pasta de amendoim. Essa pasta aqui não é a mais gostosa que eu já comi, mas eu não encontro mais pasta de amendoim em lugar nenhum. E a gente pagou R$ 19 para 500 gramas. A gente comprou também esse pote de Nutella, 650 gramas, e ele saiu por R$ 29. Aqui em Brasília, Nutella tá bem caro. Você pode encontrar esse mesmo pote por 35 até R$ 40. Então, quando a gente chegou lá no Sam's Club, tava R$ 29, a gente aproveitou para comprar mais do que um, que aí já guarda em casa para quando precisar. A gente comprou também essas geleias alemãs. Elas estavam com um preço até bom, R$ 23. Por que que a gente achou bom? Porque tinha pouquíssimos ingredientes. Aqui em Brasília também a gente está com dificuldade de encontrar boas geleias com bons ingredientes, com bastante fruta. No caso, a gente comprou geleia de frutas vermelhas e também geleia com cereja. Achei que valeu muito a pena porque tem bastante fruta dentro do pote de geleia. E comprei também essa aqui, que é só cereja. Cereja, água e açúcar. Poucos ingredientes, muito boa. Dá pra ver aqui que tem muita fruta. Então, achei que pelo preço valeu a pena. Eu tô com uma dificuldade de encontrar boas páplicas pelo mercado. Comprei essa páprica picante aqui, R$ 21 para 170 gramas. E só é pimentão vermelho, pimenta ver e pimenta vermelha em pó. Então você vê, são poucos ingredientes. Foi feito em outubro. Então acho que vai ser muito bom. Também comprei essa outra aqui, que é com páprica doce, páprica defumada, coentro, pimenta do reino, alho, cebola, mostarda, cominho, endro, sal e açúcar. Ela é muito boa. É esse tempero aqui. Aqui fala que é tempero especial para carne, mas eu uso em tudo. Até quando eu faço frito um ovo, eu coloco esse tempero. Eu acho que ele é muito gostoso. Ele é difícil de você encontrar desse jeito aqui, com um pote de 500 gramas, R$ 39. E isso dura muito. Aqui em casa dura mais de um ano. Essa daqui, a que eu comprei há um ano atrás, ainda não acabou. Tá só no finalzinho mesmo, que nos finalmente. Então, aproveitei e já comprei um novo.
Também aproveitei para comprar esse shampoo da Johnson. Eu uso esse shampoo para tudo, para lavar as mãos, para lavar o rosto, para lavar os cílios, para tudo. Até para lavar o cabelo eu já utilizei. É, aqui em casa a gente usa muito dele, porque ele não arde os olhos, ele é neutro. É, a gente comprou 750 ml dele, custou R$ 28, então achei que valeu muito a pena. Outro item bem legal de comprar no Sam's Club é a aveia. Ela é da mesma marca daquela granola premium que eu mostrei anteriormente. Essa daqui é 100% integral, flocos finos, meio quilo, eu paguei R$ 6. Esse preço, do jeito que está sendo entregue esse produto, é imbatível. A aveia custa mais caro do que R$ 6 em qualquer outro supermercado. O preço mínimo, que você encontra em atacadão é R$ 7. O preço dela varia entre R$ 7 até R$ 10 meio quilo. Então, vale muito a pena você comprar esse pacote lá no Sam's Club. E eu utilizo aveia para tudo, aveia no iogurte, aveia no pão, aveia em qualquer lugar, no crepe, qualquer lugar, qualquer coisa que eu esteja cozinhando, eu vou lá e tento enfiar aveia em algum momento do meu dia. Eu acho que vale muito a pena você adquirir esse pacote lá no Sam's Club. Outra coisa que eu comprei foi cream cheese dessa marca Danúbio. Eu achei que valeu muito a pena, custou R$ 9, e esse preço eu não encontro dele em lugar nenhum. Nos outros supermercados eu encontro ele de R$ 10 até R$ 12, já encontrei de R$ 18 no Big Box, então R$ 9 eu deveria, na verdade, ter comprado a mais, porque eu comprei só um para testar, porque não costumo comprar aqui para casa, acabei me arrependendo de ter comprado só um. Para mudar com relação aos queijos também, eu comprei esse queijo tipo gorgonzola da Tirolês, estava R$ 60 do quilo e essa peça custou R$ 12,70. Eu achei que estava muito gostoso o queijo e a gente está sempre comprando uma coisinha diferente para mudar um pouco das nossas refeições. Comprei também desse queijo Reino, deu mais ou menos R$ 11,30 essa peça e estava R$ 65 do quilo. Achei que também que valeu muito a pena, ele estava muito saboroso e é da marca Tirolês. Teve um outro queijo que a gente comprou para testar, ele estava R$ 100 do quilo, mas a gente comprou só um pedacinho de R$ 17, R$ 16,98, e a gente come ele de pouquinho, ele é muito saboroso, achei que valeu muito a pena, achei que esses R$ 17 duram para vários dias. Então, eu acho que foi uma compra consciente e foi uma compra que valeu muito a pena. Um outro item que também estava bem mais barato no Sam's Club era a manteiga Presidente. Essa manteiga, ela é muito saborosa, praticamente você não precisa colocar mais nada no seu pão, porque essa manteiga é super saborosa. O preço lá também estava muito bom, porque no outro supermercado que eu vou, estava R$ 12 desse tipo, dessa manteiga, e lá no Sam's Club eu comprei de R$ 9,79. Então, você tem que pagar aquele valor anual de R$ 75, mas quando vê a economia que você tem na compra que você realiza e o acesso de ter um produto de boa qualidade, um produto que até é vendido em outros países, produtos importados, então acho que vale a pena. Além desses produtos, eu comprei um pacote de 1 kg de ervilha congelada da marca Copacol. Eu acho que está sendo hoje a melhor marca do momento, porque as ervilhas, elas são bem grandinhas e elas são muito saborosas. Custou R$ 17. Além disso, eu comprei lenços umedecidos. Era um pacote gigantesco e custou R$ 70. Comprei também alguns pacotes de molho de tomate que eu uso para fazer pizza, que cada um deles estava R$ 5,70. Esse preço também é imbatível. E esse foi o vídeo de hoje. Eu mostrei para vocês algumas comprinhas que a gente aproveitou essa época do Natal para adquirir no Sam's Club. Tem algumas coisas que só vendem na época do Natal e foi muito legal comprar essas coisas diferentes para trazer para nossa família. Obrigada por terem assistido. Lembre-se de curtir o vídeo e não se esqueçam de que o importante é ser feliz. Tchau, tchau, pessoal!